Muito obrigado, Sra. Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Deputado Vítor Freitas, agradeço essa questão, essa sim faz algum sentido. Se calhar não foi claro. O objetivo desta proposta é que, ancorados naquela que há experiência e que ela tem sido a realidade regional e o desenvolvimento da atual rede viária regional, seja nas estradas principais, seja nas estradas secundárias, percebemos que há realidades que coabitam e que coexistem. E que essas mesmas coabitações e coexistências, em termos de gestão do território e de gestão da rede, poderiam ser mais flexíveis e permitir um novo enquadramento jurídico, um novo normativo jurídico que nós não temos. E perante essa questão, achamos que esta é uma solução possível para dar resposta a este mesmo desenvolvimento e ao desenvolvimento de projetos estratégicos, sejam eles na área do sector primário da agricultura, sejam eles também na área do desenvolvimento florestal. Essa é a única questão que nos move. Quanto à questão da retroatividade, é para salvaguardar alguma situação nova que eventualmente possa acontecer e que nós estejamos a ver. É só a questão é essa. Antiga, exatamente. É só isso, é só abrir a possibilidade aqui a outras flexibilidades. Mais nada do que para além disso. Muito obrigado.